Para assinar os processos, despachos e documentos, no topo da página, basta acessar o menu Abertura e Autuação e clicar em Assinador Web. Nesta tela, temos as divisões entre Assinatura Digital e Assinatura Eletrônica. A assinatura digital é baseada em Certificado Digital ICP Brasil. A assinatura eletrônica é baseada em login e senha. Ambos se subdividem em processos, tramitações e documentos. Nestas abas, irão constar tudo o que está pendente de assinatura, seja processos, tramitações ou documentos. O usuário tem a possibilidade de assinar ou recusar a assinatura. Todas as assinaturas realizadas ficarão registradas na aba Assinados. Todas as assinaturas recusadas ficarão registradas na aba Recusados. Para assinar, basta escolher um ou mais processos e clicar em Assinar. Sendo assinatura digital, certifique-se que o token esteja já plugado na máquina e digite sua senha do certificado. Para assinatura eletrônica, basta clicar em Assinar e depois em Confirmar.